Olá para todos, eu sou Alexandre Freitas, esse é o nosso canal de arte. Estamos aí pintando essa Santa Ceia e eu vou pintar esses dois personagens aqui, que são os últimos que faltam para a gente terminar aí a Santa Ceia. E eu vou mostrar para vocês todo o passo a passo para pintar esses dois personagens, tá? Então, primeiramente, você vai pegar na sua paleta, você vai pegar um amarelo e um vermelho, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, o amarelo, o vermelho francês. E o amarelo de cádmio, tá? Pode ser também o amarelo ocre, tá? Pode ser o amarelo ocre, pode ser o amarelo cádmio. Peguei aqui, fiz esse alaranjado, tirei um pouco do excesso do pano, dei uma camadinha bem fina aqui em cima da pele, em todos os locais que vai ser, que vão ser pele, eu apliquei esse alaranjado, tá? Só nos locais onde vai ser pele. Em seguida, você pega o vermelho e coloca com um pouco de verde esmeralda. E aí você vai trabalhar um pouco dos marrons, tá? Então, no próprio personagem, você vai começar a procurar os locais de sombra. Todos os locais de sombra, você vai começar a aprofundar os locais de sombra. Onde houver sombra, você já vai só na parte de sombra. Foi o vermelho francês com um pouco de verde esmeralda, tá? Então você vai trabalhar os locais de sombra. Depois você vai deslocar os locais de mais escuridão. No caso aqui, ó, você vai pegar o verde esmeralda com um pouco desse vermelho mais escuro. No caso aqui, o carmim, tá? Já não o vermelho francês, agora o carmim, para fazer as partes mais próximas do preto. Ou seja, aqui na bola do olho, né? Então, trabalhando logo as partes mais escuras. Se você quiser detalhar mais esse, você vai fazer isso. Eu vou pular já para pegar essa parte mais escura. Eu já vou dar uma trabalhada nesse outro personagem aqui, ó. Eu já vou aproveitar a cor e já vou trabalhar o segundo personagem, já aproveitando a cor. Colocando logo as partes marrons. Nas mãos também a mesma coisa. Você já vai separando a parte de sombra e a parte de luz.
Pronto, então a gente separou a parte de sombra e agora eu vou limpar o pincel no diluente, passar no pano. Agora eu vou trabalhar as partes de luz, que são o quê? O mesmo amarelo você usou, o mesmo vermelho, só que agora com branco. Se a cor for fria, você coloca um pouco de verde, tá? Por exemplo, vou trabalhar aqui um toquezinho de verde, se caso eu perceber que a parte branca está um pouquinho fria. Como é que é frio, professor? É uma luz, mas não é uma luz muito intensa. Então agora eu vou começar a trabalhar a parte da pele, tá? Agora que vem a parte da pele. Ainda está muito branca, então eu vou alaranjar um pouquinho, amarelar e colocar um toquezinho do verde. Verde, vermelho e amarelo, só. A cor fica clara, mas não fica vibrante, tá? Por causa da cor fria do verde que eu coloquei. Pessoal, pintar não é fácil, tá? Não é fácil, mas não é impossível de aprender. Beleza? Não é impossível. Se você treinar, você aprende. Eu vou puxar a câmera um pouco para a lateral, para minha mão não cobrir. Ok? Pronto. Dançar não é fácil, mas dá para aprender. Tocar violão não é fácil, mas dá para aprender. Tocar violino não é fácil, mas dá para aprender. Então não é porque é uma coisa difícil de aprender que você vai desistir, tá? Se tem alguém que sabe fazer, que aprendeu, você também pode aprender. Ok? Quando eu digo que não é fácil, é porque vai precisar de um pouco de dedicação. Eu não estou querendo desanimá-lo, tá? Eu não quero dizer que é uma coisa que você vai estralar os dedos e já sabe fazer, né? Porque quando você vê alguém que sabe fazendo, explicando, você pensa que é fácil. Pois é, é fácil, mas é fácil para quem sabe, né? Para quem domina. Eu me lembro que uma vez eu fui visitar um espaço em Tracunhaém, né? Aqui no interior de Pernambuco, e eu vi um rapaz sentando no torno, no bom sentido, né? E fazendo um vaso de barro, tá? Ele sentou lá na cadeira, não sentou no torno, mas sentou na cadeira e colocou lá o barro em cima do torno e lá ele fez um vaso em menos de 2 minutos, tá? Tinha um vaso lá pronto, tinha um vasinho pronto, e assim, aparentemente era muito fácil, muito fácil. Mas quando a gente sentou, né, lá na cadeirinha e foi fazer, que a gente colocou a mão no barro, a gente percebeu que não era tão fácil quanto parecia. Para ele era, né? Por mais que ele tentasse errar, ele não conseguia, tá? Porque ele já sabe o peso certo, ele já sabe a pressão certa. Para ele errar é algo quase sem condições, né? Não tem como ele errar. Mas para quem está aprendendo, já é o inverso. Não tem como acertar. Porque você não sabe a precisão dos movimentos. Você não sabe a precisão da pressão que você tem que aplicar. Você não, tão, não quer dizer que seja impossível você aprender, mas você vai ter que treinar. Na pintura não é diferente. Beleza? Não é difícil, também não é fácil. Mas para quem não sabe, sempre vai ser difícil. Então não vou enganar vocês, dizer que pintar é algo fácil. Eu ainda estou em evolução, tá? Eu ainda recebo muitas críticas de alguns... Muitas não, mas recebo algumas críticas de algumas pessoas que entendem mais de arte, que ainda acham que eu devo melhorar isso, melhorar aquilo. Eu geralmente fico calado, sabe? Eu não me defendo, nem digo nada, porque cada um tem uma visão diferente das coisas. Mas faz parte, né? Quem não gosta de ser criticado, cara, fica em casa, né? Fica em casa, escondido, mas mesmo assim ainda vai ser criticado. Não tem como. É que você se move, já está arriscado a ser criticado. Então, fico na minha quieto, não falo nada. Dependendo da pessoa, eu bloqueio, né? Porque às vezes é uma pessoa muito chata, né? Que fica no pé da gente. Mas é normal, viu, galera? Não espere só elogio o tempo todo.
vá aprendendo com seus erros. Eu sempre digo à minha esposa que a única pessoa que tem que acreditar na gente é a gente mesmo. Todo mundo pode desacreditar de você, né? Não deveria, mas todo mundo pode, menos você mesmo, tá? Você é a única pessoa que não pode desacreditar de você. É a única que não pode. Todos os outros podem, menos você. Se você desacreditar de você, aí acabou tudo, tá? Aí acabou tudo, porque não pode. Você não pode, tá? Você precisa acreditar em você. Quer dizer, até pode, né? Não deveria, né? Mas eu falo posso no sentido de não deveria mesmo, né? Nem no sentido de não poder, no sentido de você não deveria desacreditar de você mesmo nunca. Por exemplo, vou dar um pouco do meu exemplo, tá? Eu cresci num lar com 12 irmãos, então eu sou o filho número 12. Eu sou, como dizem o ditado, a raspa do tacho. Só que na minha família não tem artista. Eu tenho umas irmãs que gostavam de desenhar na infância, mas não levaram adiante, gostavam, mas pararam. E uma delas me deu algumas dicas de desenho, que é a minha irmã Sandra, que é a minha irmã de número 10. É o filho número 10 da minha mãe. Ela me deu as dicas de desenho, mas ela não deu continuidade. Ela parou. E eu não parei, eu fui em frente. Continuei estudando, aprendendo, né? Então, assim, eu não tive muitos incentivos na vida. E, ao contrário, sofri até, inclusive, algumas críticas. E até algumas pessoas achavam, né, que devido à escolha de eu ser artista, eu seria homossexual, né? Entenderam? E aí, sinceramente, eu não tinha nenhuma vontade de ser, porque eu achava que eu não era, né? E assim, quando a pessoa é muito jovem, a pessoa não é muito segura de si. Então essas críticas me abalavam, né? E por algumas vezes eu até pensei em parar, como por exemplo, minha mãe fazia crochê. E eu queria aprender a fazer crochê, porque eu gostava de atividades manuais. Mas eu não tinha coragem de aprender, porque diziam que aquilo era coisa de mulher. E a gente, quando não tem, assim, uma adolescência, a gente se preocupa muito, né, com o que as pessoas pensam da gente, o que as pessoas falam. E aí eu até aprendi alguns pontos, mas não aprendi a fazer crochê na época, justamente por causa dessas pessoas, né, maldosas, que estão sempre ao nosso redor, dispostos a nos fazer desistir das coisas. E por algumas vezes eu pensei em desistir da arte, justamente porque as pessoas diziam que artista era coisa de gay, né? Porque tem muito homossexual que é artista, que são artistas. E eu pensei em desistir, mas eu não tinha como desistir, porque eu acho que é uma coisa que está dentro de mim mesmo, não é uma coisa, sei lá, de querer ou não querer, vai muito além do querer ou não querer. Embora a gente não chegue a um nível fantástico de arte, mas a gente ama, né? Eu evoluí um pouco por causa dos professores, mas mesmo que eu não tivesse chegado a um nível tão bom, mas de todo jeito eu me identificava demais, né, com a arte, tá? Me identificava muito. E talvez eu não me tornasse artista por causa da pressão externa, né? Que era muito forte. E eu não ser artista, talvez de pessoas que queriam ser, mas não tiveram coragem, né? E quando me viram seguir aquele caminho, meio de forma louca, assim, disposto a enfrentar as dificuldades que a arte traz, né? Como eu enfrento até hoje. Eu fui criticado, né? Fui criticado, e disseram que eu não deveria seguir em frente porque eu iria. Era um caminho que não era muito legal. Mas mesmo assim eu segui, fui evoluindo. Hoje eu posso dizer que eu estou muito além do que eu já sonhei que um dia eu iria chegar. Beleza?
estou muito, muito além mesmo do que eu pensava quando eu vi alguém pintando. Eu achava que era impossível alguém fazer aquilo, né? Como é que alguém consegue pintar de forma tão perfeita? E é interessante que nem era tão bonito quanto eu acho que o que eu pinto hoje. E mesmo assim eu ficava fascinado, né, com aquilo que eu via, as cores, os objetos, as coisas assim. Eu ficava louco, né, sem acreditar como é que pode, como é que usando tinta só e um pincel alguém consegue fazer algo tão fantástico. E é interessante que hoje eu pinto bem mais, né, do que essas pessoas que eu admirava. E nunca imaginei que um dia eu iria aprender como eu acho que hoje eu aprendi. E tive várias dificuldades financeiras pelo fato de não ter incentivo, né? Nem financeiro e nem de acreditar alguém que acreditasse em mim. Mas é como eu disse desde o começo, né? Eu não precisava que alguém acreditasse em mim, eu não precisava. Eu só precisava que uma pessoa acreditasse em mim, só uma, mais ninguém. E essa pessoa era eu mesmo. E eu acreditei demais em mim, eu investi bastante em mim, eu não esperei que alguém investisse, né? Eu fui lá e fiz, eu fui lá e investi, eu me sacrifiquei, né? Eu investi o dinheiro até que eu não tinha, trabalhei pesado mesmo para poder aprender e não fiquei rico, tá? Não tô rico. Nem sei se vou ficar. Se você perguntar se eu acredito que eu vou ficar rico e famoso, eu vou dizer a você que, sinceramente, não espero isso, tá? Não espero que isso vá acontecer, porque eu vejo que a arte realmente é muito difícil, né? O reconhecimento é algo muito complicado. Mas eu não preciso mais acreditar ou desacreditar de mim. Eu só preciso ir caminhando forte, tá? E em frente, sem parar para me preocupar com quem fala mal, com quem fala bem, né? Eu já li muitos livros de autoajuda e eu já tenho uma base muito forte nesse sentido de me preocupar com o que as pessoas pensam de mim. Eu já não estou nem aí para o que as pessoas pensam, eu tenho minha própria opinião sobre as coisas e não ligo para o que falam, nem o que pensam. Beleza? Eu acho que eu já tenho maturidade suficiente para encarar. Quando eu não tinha, eu encarei, né? Imagina agora, né? Agora é que ferrou mesmo. Só que só tem um probleminha agora, é que agora eu não sou sozinho, né? Agora tem eu, minha esposa e meus filhos. Agora não somos só um, agora somos quatro. Aí já complicou um pouco, né? Porque tudo que eu faço influencia na vida deles. Eles dependem de mim, né? Aí mudou um pouco a situação, porque agora tem pessoas que dependem de mim diretamente, não indiretamente, diretamente. Mas eu continuo acreditando na arte, no poder da transformação da arte. E eu nunca vou parar de pintar, tá? Nunca. Isso me dá vontade de viver muito grande, por isso que eu acho que a arte seria tão importante na vida das pessoas. Porque graças à arte eu me afastei das drogas, me afastei da criminalidade. E tudo isso eu tive a oportunidade na vida, tá? De ser um alcoólatra. E a arte, ela me libertou de tudo isso. E eu vejo a arte como uma necessidade humana. A arte é muito mais do que produzir um quadro. A arte é muito mais do que dançar. A arte é muito mais do que interpretar. A arte é muito mais do que tocar um instrumento. A arte, ela nos dá vida, nos faz sonhar, nos leva a lugares que jamais a gente iria por outro caminho, tá? Por isso que vale tanto a pena sonhar na arte. Eu não sei até onde a arte vai me levar, não sei. Mas eu não vivo pensando nisso, né? Eu apenas vivo a arte que eu amo. Beleza? E eu aqui estou usando o mínimo de cor para fazer o máximo de harmonia, tá? O mínimo me dando o máximo. Então veja só, eu não estou muito preocupado ainda com as cores mais claras, eu estou usando só laranja com branco,
para trabalhar essa parte aí da pele. Aí depois eu vou vir o branco com o amarelo para trabalhar a parte do brilho. Eu ainda não estou produzindo brilho, tá? Eu ainda não estou produzindo brilho. Eu estou colocando a parte clara, mas ainda não é o brilho. Sempre que eu quero colocar um claro na sombra, eu uso um pouco de verde ou de azul. Anota isso aí para você não esquecer. Se eu quero colocar uma cor clara na sombra, eu sempre vou adicionar a cor um pouco de verde ou de azul. Anota aí que é para você lembrar disso quando você for pintar. E Alexandre, por que você tem que sempre colocar um pouco de verde ou de azul quando você vai pintar uma parte clara na sombra? Justamente que é para esfriar aquela parte, tá? Esfriar, o que é esfriar? É tirar aquela luz, aquele calor que tem a luz, né? Você está diminuindo a intensidade da luz usando o verde ou o vermelho. Então vai pegando as dicas aí para você cada dia ir evoluindo mais. Professor, como foi que você descobriu essas coisas? Fazendo cursos, pintando. Mas eu acho que eu descobri muito mais pintando mesmo do que em aula, porque a gente às vezes não decora muitas coisas que a gente aprende em aula. A gente só decora mesmo quando a gente vai lá e faz na prática. Eu aprendi muita coisa em aula, mas nem tudo a gente consegue memorizar, né? Agora, quando a gente vai lá e faz, a gente nunca mais esquece. Aqui eu estou usando um tonzinho de verde, porque é o claro na sombra, tá? É o claro na sombra. Agora eu vou entrar com a luz. Se liga aí, que agora eu vou entrar com amarelo com branco. Ó, vou pegar aqui o amarelo, já limpei o pincel, e vou colocar branco nele, ó, para fazer as partes de luz, tá? Agora são pontos de luz. Já não é mais só a claridade, são os pontos de luz. Esse pincel que eu estou usando é o número 6, da referência 424. Eu vou pedir desculpa, né, por às vezes eu falar demais. Alguém pode dizer, professor, foque na aula, né? Deixa as conversas para lá. Mas eu acho que às vezes a minha história pode não ajudar todo mundo, né? Pode não ajudar todo mundo, mas sempre tem alguém que às vezes está precisando do incentivo. Beleza? Sempre tem, tá? Que talvez um exemplo de história possa servir. Eu me lembro que quando eu estava me formando, perto da conclusão da faculdade, eu tive que estagiar. E eu voltei para a mesma escola onde eu estudei. E eu até tentei, né, juntar todas as turmas do ensino médio para que eu pudesse fazer uma palestra para eles e contar um pouco da minha história, né? Eu achei que minha história pudesse servir de exemplo para alguns. Não de sucesso financeiro ainda, né? Porque parece que as pessoas só querem ouvir tua história quando você ficar rico. Mas assim, de pessoa que acreditou num sonho, né? E que luta. Mas eu não tive a oportunidade de fazer esse evento, de chamar todo mundo para um lugar e ali realizar uma palestra, né? Porque o diretor disse que não dava para fazer isso, porque tem uma programação, tinha os outros professores que talvez não gostassem e tal. E como eu era estagiário, né?
Eu não tinha esse prestígio todo ainda para parar um colégio para contar uma história, né? Quem sabe um dia, né, quando eu ficar rico, famoso, né? Eu não, nem sei se eu tenho essa pretensão, mas aí essas pessoas podem parar para ouvir minha história. Não dava para parar, porque tinha ali um plano de aula sendo colocado em ação e não estava nos planos uma parada para ouvir uma pessoa, né, um estagiário falando. Talvez eu fosse um professor de sucesso na época, né, professor universitário e tal, pudesse acontecer, mas como eu era só um estagiário, então não deu para, não era possível, né? Mas não tem problema não, tá? Eu não fico triste de jeito nenhum, porque eu sei que para a gente ser levado a sério, a gente tem que realmente primeiro mostrar, né, uma vitória, alguma coisa assim, uma conquista. E nem toda conquista é levada a sério, né? Perceba que eu ainda estou com o pincel número 6 na mão, então é com ele que eu estou colocando o meu brilho. Mas depois eu vou pegar o filete para ser mais preciso em alguns detalhes. Esfumaça bem, tá? Se você colocar só branco e outra aí não colocar mais cor, fica meio infantil, tá? Então assim, nesse branco você tem que colocar outras sujeirinhas assim, meio alaranjado. Você tem que ir sujando um pouco para isso dar uma naturalidade maior. Ó, colocando aqui um tom de amarelo com laranja. Vai riscando, vai sujando com mais cores. E se você colocar só uma cor, dá a sensação de um trabalho de criança, tá? Trabalho de criança, porque na vida real não existe uma coisa só com uma cor, né? Tudo tem muitas cores. E eu quero também que vocês olhem para mim, né? Não só como uma máquina de ensinar, mas como um professor. Eu tenho uma história. A gente às vezes quer que as pessoas conheçam a nossa história. Então, tem gente que se chateia, quer que o professor só dê aula, só fale aula, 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 explique, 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 explique. Né? E às vezes essa pessoa não contribui em nada, às vezes nenhum comentário ela faz. Mas quando ela vê algo que ela não gostou, que ela não se agradou, ela já faz uma crítica. Ela quer criticar. Por exemplo, tem uma pessoa que criticou uma vez o meu canal porque eu disse que se as pessoas fizessem um depósito, né, uma ajuda no canal, eu ia mandar o restante das aulas para a pessoa, para quem mandasse, né? Até na aula da negra. Até aí, ficou faltando a última aula para vocês. Mas eu não coloquei a última aula porque justamente a gente tem um curso, né, dando aula sobre negras. Então eu não coloquei tudo, tá? Não postei tudo. Deixei para quem quisesse comprar o curso e aprender, aprendesse. E a pessoa me criticando porque eu não tinha colocado a última aula. Senão eu não acredito que eu vou ter que pagar para assistir essa última aula. Já pensou? Que folgado, né? Que folgado. A pessoa tá ali tendo aula de graça, não tá pagando nada. Ainda está achando ruim quando alguém diz que ele tem que dar uma ajuda. Então, essa pessoa que fez essa crítica, eu nunca vi ela fazer um elogio aqui, nunca vi.
que eu leio todos os elogios, eu leio todos, tá? Todos os dias eu olho lá, eu vejo os comentários, eu respondo todos, beleza? Um por um, eu leio todos. Se você falar aí, você pode ter certeza que eu vou responder. Se eu ver que é algo só um elogio, eu vou agradecer, certo? Porque eu leio todos. E essa pessoa que fez essa crítica nunca fez um elogio, nunca. Quer dizer, está ali, né, disposto a criticar, mas nunca chegou para dizer, ó, gostei da aula. Por exemplo, a que ele reclamou foi a última. Quer dizer que ele assistiu todas, mas ele não fez nenhum comentário em nenhuma delas. Só na última que ele queria assistir, né, e não tinha aula, ele achou ruim. Então é isso. Então eu quero que vocês também olhem para mim, né, como alguém que tá aqui, que gosta do momento, quer conversar, beleza? Mas se eu estiver conversando demais também, vocês podem chamar a atenção, não tem problema não. Principalmente aquelas pessoas que gostam de mim, né? Que me acompanham, beleza? Ó, eu agora tô colocando um pouco mais de branco no amarelo, só pra trabalhar essa parte aí. Essa parte do brilho. Se caso você cometer algum erro, fizer algum pontinho, alguma coisa que não queria, é só você vir com a parte de fora, ó, e corrigir a parte de dentro. Cor por cor, tá? Parte por parte. É, tem gente que gosta tudo na boquinha, né? Quer tudo na boquinha e acha ruim quando não tem. Nosso canal está com uma quantidade bem legal de patrocinadores, olha só. Mas se você quiser se tornar nosso patrocinador, ainda ajuda. Quer dizer, não são muitos não, mas já está crescendo, né? Porque éramos um, só tinha um patrocinador. Primeiro patrocinador foi Zezé. Zezé Borges, ela é patrocinadora do canal, e hoje já somos 13, galera, ainda é pouquinho, né, mas tá crescendo, tá, tá crescendo. Teve algumas pessoas que desistiram, saíram, não chegaram a ser patrocinador, mas depois tiraram o nome. Às vezes acontece por mais no cartão, algo desse tipo, né, ou então saíram intencionalmente mesmo, mas teve algumas pessoas que desistiram, saíram. Não comentaram nada, não disseram motivo, mas não são mais patrocinadores do canal. E tem outros que entraram agora há pouco, então vamos convidar aí vocês a se tornarem membros do canal, escrevendo aí um cartão, ou então comprando um cartão Google Play também, você pode se tornar membro. E você vai ter acesso a alguns conteúdos exclusivos, ou seja, vídeos que não estão aqui disponíveis para todo mundo, só para os membros, tá? Só os membros que têm acesso a alguns vídeos que eu só lanço para membro. Beleza? Vou dar uma esfumaçada agora aqui nos contornos. E outros não estão sendo membros, não é nem pelo conteúdo, é mais para ajudar mesmo o canal, tá? Tem consciência, né, que o canal tem todo um custo e entra aí como membro para dar uma força ao canal. Eu vou trabalhar azul, galera, sem colocar azul. Eu vou pegar aqui, ó, branco com verde. Você faz aí um verde claro, ó, e coloca esse vermelho carmim aqui. Aí você vem com branco, um pouquinho de vermelho. Daqui você tira um tom azulado. Não tira exatamente um azul, mas tira um tom azulado, tá? Vermelho, vermelho com verde e branco. O verde tem que ser o esmeralda, tá? Se não for esmeralda, se for, por exemplo, o verde VCE, você não consegue tirar esse azul daqui, ó. Então aqui eu já vou
trabalhar esse tom azulado aqui. Fica azul mesmo, viu? Azul, azul. Então eu estou pintando de azul sem ter azul. Aí você diz, não, professor, é impossível, isso aí não é azul. É azul. Só que eu não estou usando a tinta azul, eu estou tirando o azul do verde, tá? Dizem, né, que o azul é primário, sim, ele é primário. Como é que você fez azul? Eu não fiz azul, eu tirei o azul que estava no verde. Beleza? Tem azul no verde, o verde não é secundário? Sim, então. Secundário, eu tirei o azul que estava dentro dele. Eu ativei o azul, colocando branco e vermelho. É só você fazer um rosa e colocar verde, que a cor já fica azulada. Por quê? Porque o verde, ele está dentro do verde, o azul está dentro do verde. É como se você estivesse despertando, né, o azul que está dentro do verde. Tá? Pois é, dá para fazer esse tom azulado sem ter azul, tá? Professor, então você quer dizer que nem azul eu preciso ter? Algumas vezes, sim. Nesse caso aqui, em nenhum momento eu usei azul. Nenhum. Não tem azul aí em lugar algum, tá? Em nenhum lugar desse quadro você vai encontrar a cor azul. Nenhum. Não tem azul na minha paleta. Não tem azul. Tem amarelo, tem vermelho, tem verde. Tem dois vermelhos, tem branco. Mas azul não tem. Azul eu tirei do próprio verde, tá? Alguém pode dizer, então quer dizer que o azul não é primário? Sim, o azul é primário, mas o verde tem azul. Então a gente tirou o azul que estava dentro do verde. Tiramos, né? Tiramos. Despertamos. Ele estava adormecido e a gente foi lá e despertou ele. Trabalhando aí a parte da mão agora. Amarelo, vermelho e branco. Para trabalhar o brilho aqui na mão. Amarelo com branco para fazer a parte do brilho.
trabalhando aí parte por parte, tá? Esse quadro foi encomenda. E se você também quiser encomendar uma Santa Ceia, eu pinto para você, tá? Você também pode encomendar a sua. Apesar que a maioria do pessoal que está assistindo aqui são pintores também, né? Não vão querer encomendar, mas... Ainda mais porque eu estou ensinando vocês a pintar, para que vocês vão encomendar, né? Se vocês já estão aprendendo aí a pintar, né? Não faz nem sentido. Agora eu vou jogar uma luz de contorno aqui. Essa encomenda sendo entregue já é uma conquista, tá? Porque antigamente eu demorava muito para entregar meus quadros, mas agora eu estou entregando bem rápido. Eu estou com uma lista de telas aqui que eu vou entregar essa semana, esses dias. Vamos trabalhar pesado esses dias. Tem uma que já faz um bom tempo, que eu não vou nem falar aqui o tempo, vocês vão se assustar, que eu não entrego ao cliente. É um amigo, né? Ele não está me impressionando, mas eu pretendo entregá-lo. E eu vou trabalhar o quadro dele esses dias. Trabalhar valendo mesmo, trabalhar muito. Para entregar esse quadro dele também. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o quadro que eu estou falando, tá? Eu preciso trabalhar nele esses dias. E eu até queria fazer uma enquete para ver se vocês têm interesse em que eu filme a reprodução dessa tela, o trabalho dela sendo produzido. Se vocês tiverem interesse, né, em assistir o conteúdo sendo produzido, eu posso filmar para vocês todo o passo a passo. Não sei se 100%, mas pelo menos uma boa parte, pelo menos a parte principal, né? Eu vou mostrar para vocês aí o quadro. Daqui a pouco eu vou ter que parar. Bom, vou mostrar para vocês aí mais ou menos como está ficando a Santa Ceia. Claro que eu ainda vou dar uma melhorada em alguns detalhes, mas aqui na live vou dar para o terminado. A gente já chegou aí a 44 minutos de aula. Eu vou mostrar para vocês também a tela que eu vou pintar do meu amigo, que já faz um bom tempo que está aqui. Deixa eu mostrar para vocês a Santa Ceia como ficou. Olha só. Eu não sei o que é que vocês acharam, mas o resultado foi esse aí, ó. Essa parte que eu não filmei porque é repetição, tá, galera? São os personagenzinhos, aquela mesma coisa, colocar o laranja, depois a sombra, depois a luz, a parte mais clara e depois o brilho. Beleza? Ainda vou dar uma mexida, é claro, né? Mas vejam aí como é que ficou. Olha só. Esses dois últimos que fizemos agora, que eu ainda vou dar uma ajeitadinha de leve. Mas vejam aí o quadro como ficou, tirem a conclusão de vocês, se o trabalho ficou bom. Olha o olhar do Cristo. Tem alguém ali argumentando alguma coisa com ele, nesse personagem aqui, ó. Não dá pra saber o quê. Esse aqui também tá falando alguma coisa, né?
Eu também não sei o quê. Mas aí estão os personagens do Judas tá ali, ó, indo embora, abrindo a porta. Só o vulto dele saindo, né? Beleza? As pernas aí dobradas. Então é isso, galera. Desejo que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, comentem. E agora eu vou mostrar para vocês o quadro que eu falei, né? Que eu pretendo pintar aqui. Que eu queria saber se vocês têm interesse em ver esse trabalho sendo produzido. O nome desse personagem é Perseu. Quando ele arranca a cabeça da Medusa, né? Para levar... para poder libertar, né, a princesa. Então ele... arranca a cabeça do monstro, né, que é o Kraken, e vai até levando a Medusa ali, a cabeça da Medusa. Então, uma aí já está no acabamento, o que falta agora é o acabamento final. Então, todas as camadas já foram dadas, faltando apenas agora os detalhes, beleza? Se você quer acompanhar a produção desse quadro aqui, a conclusão dele, faça um comentário aí, que aí eu posso começar a filmar todo o processo para vocês acompanharem. Também, se ninguém comentar, ou se a quantidade de comentário for muito pouco, eu vou fazer mesmo de todo jeito, então faço sem filmar, tá bom? Então é isso, galera. Desejo que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até as próximas aulas. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau.